Bem-vindo, Câncer. Obrigado por ouvir sua leitura de 13 de abril de 2022 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números de hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então ouça o vídeo inteiro para não perder nada. Sob o eflúvio de seu regente em trânsito pelo elemento, há uma tendência em seu signo de buscar algo novo. Mas se você tem um parceiro, cuidado com situações equívocas que se confundem com infidelidade ou desgosto. Uma pessoa impertinente tentará complicar seu fim de semana trazendo-lhe calúnias ou sugerindo situações que não são reais. Fique atento, não se engane, Câncer. Se você der crédito aos boatos, estará estragando sua vida e deixando que os outros influenciem seu modo de ser, suas reações, respostas e comportamento. Hoje você deve se concentrar em suas obrigações para com outras pessoas. Talvez você devesse tomar conta. Por um momento você vai gostar de cuidar de seus sobrinhos. Ou sua esposa pode precisar de ajuda com algo em casa. Você pode ir e ajudar a consertar algo que está quebrado. Você é habilidoso com ferramentas, então você deve ser capaz de vir em socorro. Seus amigos podem ajudá-lo a progredir. Você observa que algumas pessoas não podem mais fazer parte de sua vida porque não o estão conduzindo no caminho certo e não estão trazendo nada para você. Liberte-se de pessoas tóxicas. A lua nova coloca você na linha de frente. Agora é a hora de reivindicar seu direito ao reconhecimento sem pressionar demais ninguém. No amor, grandes oportunidades estão surgindo. Se você se decepcionou ultimamente, vire a página. Você está entrando em um novo ciclo, e a concretização e a positividade se seguirão. Amorosamente, será uma boa vida. As incertezas se foram. A lua de Virgem brilha no setor do seu mapa que rege a curiosidade e a comunicação hoje, querido Câncer, levando você a explorar novas conversas e informações. Você também pode receber notícias inesperadas de um amigo, pois Luna manda um beijo para o imprevisível Urano pela manhã. Esse clima cósmico também pode inspirá-lo a pesquisar tópicos nos quais nunca investiu, o que certamente enriquecerá sua mente e suas habilidades de conversação. Tente ter em mente que conhecimento é poder, o que pode ajudá-lo a fazer novas conexões no futuro e avançar em seus objetivos pessoais e profissionais. Os trânsitos de hoje tendem a favorecer a autoexpressão, comunicação, networking e amizades. Querido Câncer, você pode obter uma perspectiva agradável e útil por meio de um conhecido ou de novas informações que surgirem no seu caminho. No entanto, preste atenção para parecer mais alegre do que você está realmente se sentindo. Você também pode estar um pouco dividido entre trabalho e prazer hoje, ou até mesmo trabalho e aprendizado, pois o Sol e Vênus formam um aspecto desafiador menor, destacando diferentes impulsos. Você está motivado para produzir, realizar e realizar algo sólido por um lado. Por outro, você está animado para aprender algo novo. Parece que você não tem tempo suficiente para fazer tudo o que quer. Procure evitar responder a caprichos, e você descobrirá que se diverte mais. Um pouco de autodisciplina faz maravilhas agora. Agora vamos contar como vai ser com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Você está prestes a receber um dinheiro que não esperava, especialmente porque o segundo trimestre do ano em que estamos vivendo se desenrola e a situação anormal causada pela epidemia se torna igual e equilibrada. Hoje você vai se sentir especialmente criativo. Talvez implique um desejo de escrever ou falar, ou pode ser música. Os livros são de grande valor, especialmente aqueles sobre assuntos esotéricos. Você aprenderá alguns fatos e teorias surpreendentes que podem mudar totalmente o curso de sua mente. Em um nível mais mundano, você precisará tirar algum tempo do seu projeto para gerenciar papéis relacionados a finanças. Vamos fazê-lo. À força de querer agradar a todos, você passa a não conhecer mais seus próprios desejos. Desculpe, você não é nem o Pai Natal nem a Madre Teresa. Por que não aproveitar essa recente entrada de dinheiro? Pare de se sentir culpado por se fazer feliz, você mereceu esse pequeno descanso. Aproveite a oportunidade para resolver aqueles que abusam alegremente de sua bondade. Todos os falsos bajuladores e verdadeiros aproveitadores terão que seguir o outro caminho. Números da sorte.
Seus números da sorte para 13 de abril são 38, 52, 32, 21, 2, 49. Amor diário. Não fique impaciente se essa pessoa não responder como você espera. Tudo vai acontecer no devido tempo, e o melhor que você pode fazer agora é viver seu final de semana feliz sem se preocupar com o que pode ou não acontecer, pois isso não faz sentido no momento. Você deve pensar em poupar um pouco mais seu cônjuge que sofre regularmente as consequências de seu caráter relativamente sombrio na época. Você está lúcido e vê que a situação provavelmente sairá do controle se você não voltar ao controle rapidamente. Você sabe ser indulgente com seus amigos, mas às vezes pode parecer mandão em seu relacionamento. Tente mostrar um pouco mais de gentileza com seu parceiro se quiser desfrutar de um futuro brilhante na companhia dele. Hoje você pode ter algumas experiências interessantes em contato com grandes grupos. Você pode participar de uma reunião ou seminário que o inspire com ideias motivadoras. Você sentirá a energia necessária para levá-los adiante. Ou você pode se divertir com um grupo de amigos. Aceite um convite para jantar e festejar com colegas que gostam da sua companhia. Você vai precisar do contato das pessoas. No trabalho. Você se sentirá motivado a fazer algo novo. Não fique com a ideia na cabeça e coloque-a em prática, porque essa atitude criativa e original de sua parte é o que o ajudará a manter sua posição onde quer que esteja trabalhando, mesmo que esteja fazendo isso de casa. Devido às circunstâncias especiais que nos cercam, é no auge da saúde mental que você poderá tomar decisões financeiras de longo prazo muito úteis. Agora é a hora de trabalhar mais. Há reconhecimento no final do que você vai fazer hoje. Você certamente tem algumas propostas interessantes que podem chamar sua atenção. Você sempre pode aceitar uma entrevista ou um encontro, não importa. Você pode fazer escolhas mais tarde. Hoje será um dia especialmente de sorte para você. A boa notícia sobre o dinheiro é que você pode receber algum tipo de bônus no trabalho. Seus colegas receberão a mesma consideração, criando uma sensação de realização mútua que os aproximará. Talvez haja alguma celebração, você poderá fazer novos planos e, pelo menos, terá conversas fascinantes com amigos, seja no trabalho ou em seu tempo livre. Parabéns! Preste atenção aos detalhes, Câncer. Você tem muito a aprender com conversas sobre trabalho e com colegas hoje, pois a lua em virgem ilumina cada detalhe. Mipique Luna está prestando atenção. Certos tiques ou brindes podem indicar uma maior compreensão da energia subjacente no trabalho. Você pode chegar a uma percepção repentina, pois a lua também fará um trígono com Urano em touro. Se sua antena intuitiva estiver captando algo, preste atenção no que você está focando. Você ficará a par do que quer que esteja fervendo abaixo da superfície. Saúde. Se você se sente desconfortável quando está em casa, com muitos problemas respiratórios, um pouco cansado e com pouca vitalidade, faça uma boa limpeza completa. Mova os móveis. Limpe atrás deles. Limpe os equipamentos elétricos. Embaixo das camas. Verifique o ambiente doméstico. Uma boa higiene de vida e uma prática regular de atividade esportiva serão muito favoráveis ao seu tom e à sua saúde. Sua energia vital está em alta. Aproveite para experimentar novos esportes e cuidar da sua alimentação. Reduza o consumo de doces e carnes vermelhas. Pare de salgar demais os pratos e coma mais frutas e vegetais, de preferência da estação. Seus nervos estarão um pouco no limite hoje, então você terá que tomar cuidado com a cafeína. Você pode se sentir excessivamente excitado, então não deixe suas emoções tomarem conta de você. Certifique-se de não tomar decisões precipitadas e considere cuidadosamente todos os ângulos de um problema. É um bom dia para fazer atividades físicas que ajudam a queimar essa tensão extra. Família e amigos. Fique atento para situações amigáveis nos próximos dias. Um deles pode permitir que vocês se reencontrem. Talvez até mesmo forjar um novo relacionamento. Principalmente se você é do ascendente Sagitário, em um ambiente propício à discussão, não fique isolado no seu canto ou no celular. Aposte em seu humor, seu senso de conversa e sua personalidade brilhante para causar uma impressão positiva e não hesite em simpatizar. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction nós sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.